Sintonize-se no Nova Consumer Podcast, uma série de conversas sobre direito do consumo. Olá, bem-vindos a mais um episódio da quarta temporada do Nova Consumer Podcast, dedicado ao tema da resolução de litígios de consumo. Hoje temos connosco Elsa Reis, diretora do Centro de Arbitragem do Setor Automóvel, usualmente denominado pela sigla CASA, cargo para o qual foi nomeada em 2020. A doutora Elsa Reis desempenha funções de jurista no setor do direito do consumo, ligada ao ramo da arbitragem automóvel, desde 2010. Gosta de trabalhar em equipa e participou em diversos projetos e workshops, promovendo a divulgação da mediação e da arbitragem como meios alternativos de resolução de conflitos. Bem-vinda. O meu nome é Paula Ribeiro Alves e farei esta entrevista com Maria Miguel Oliveira da Silva. Muito bem-vinda, doutora Elsa. Obrigada. Como está? Bem, obrigada. Ora, começando aqui pela nossa parte mais rápida do episódio, que esperamos sempre uma resposta mais rápida da parte da convidada, começando aqui pelo nosso primeiro desafio, qual é que é o seu artigo preferido da legislação de resolução de litígios de consumo? Bom, no meio de tantos artigos interessantes, eu escolhi o artigo 10º da Lei de Hall, que versa sobre a eficácia e a acessibilidade dos meios, porque só desta forma se garante o efetivo acesso à justiça, que é, na verdade, um direito fundamental da Constituição da República Portuguesa. E das duas uma, se tivesse que escolher, mediação ou arbitragem? Mediação, sempre que possível, e mesmo quando parece impossível alcançar um acordo. E mesmo nessas circunstâncias, parece-lhe que vale a pena insistir? Eu parece-me que tem sim. Tem visto bons resultados, é isso? Tenho visto bons resultados, mesmo quando parecem mediados e imediáveis, acabam sempre por se entender. Uma ótima perspectiva aqui para a resolução de litígios, sem dúvida. Se fosse legisladora por um só dia e lhe dessem a certeza absoluta da sua aprovação, que norma criaria? Eu não criaria uma só norma, eu criaria um conjunto de normas. Normas essas adaptadas a setores específicos e tão especializados como é o caso do setor automóvel. Temos muitas dificuldades em aplicar ao setor automóvel a denominada Lei das Garantias, por exemplo. Portanto, haveria de haver uma especialização. E de certeza que lhe colocam questões relacionadas com estas matérias. E nós gostaríamos de saber qual é o mito em matéria de resolução de litígios que mais tem de esclarecer em jantares de família ou noutros contextos não jurídicos, digamos assim. Em vários contextos. O principal mito é aquele de que a arbitragem não serve para nada, que não tem valores e que só os tribunais judiciais é que podem decidir e podem obrigar alguém. E é isso que é o contrário disso que eu tento mostrar a quem tem esta ideia errada. E já alguma vez apresentou uma reclamação, então, no Centro de Arbitragem de Consumo, mesmo que não o CASA, na concorrência? Por acaso não. Não houve necessidade. Ótimo. E já alguma vez escreveu no livro de reclamações? Ah, isso já algumas. Já algumas. Mesmo sabendo que não ia dar em nada, mas sim, é o chamado, nós aqui chamamos de Muro das Lamentações. Então, e podemos saber algum caso assim mais fogoso? Bom, principalmente no setor das telecomunicações. Estou a lembrar-me de uma situação, há uns anos, os meus pais tiveram 2 semanas sem telefone, sem televisão, sem internet, por conta de uma avaria. E não houve solução alguma por parte da operadora, não houve alternativas e fiz a reclamação em nome dos meus pais, sim. Muito bem. E passando então agora aqui à segunda parte do nosso programa, queremos agora falar um bocadinho mais aprofundadamente e com algum tempo mais. E a primeira questão que temos aqui para a doutora Elsa é de que forma... Enfim, se nos pode aqui contextualizar um pouco melhor como é que surge, de repente, imagino eu que tenha sido de repente, o interesse pelo direito do consumo e depois o que é que a fez chegar aqui até hoje? Bom, isto foi algo inesperado, de facto, de repente, mas foi também gradual.
Eu, durante os anos de faculdade, aflorámos em processo civil a arbitragem, porque faz parte, aparece no Código de Processo Civil, e portanto aflorámos estes artigos numa única aula teórica de processo civil. Não despertou na altura qualquer interesse, por desconhecimento. O direito do consumo também, havia uma cadeira na faculdade de direito do consumo, mas lá está, não está, na altura não despertou também qualquer interesse. Finalizada a licenciatura, surgiu a oportunidade de fazer um curso de mediação. E foi através da mediação que eu comecei a ter mais ligações ao consumo, ao direito do consumo. Foi precisamente através desse curso de mediação que eu cheguei ao CASA, e foi precisamente no CASA que eu comecei a apaixonar-me pelo direito do consumo, até hoje. Já lá vão a caminho de 13 anos. Muito interessante, realmente. Portanto, antes do CASA não havia essa propensão. Eu nem sabia que existia o CASA, na verdade. Mas no fundo foi a prática nesta área que ele levou a apaixonar-se pelo direito nesta área. Exatamente, porque foi através de uma das formadoras de mediação que eu conheci. Primeiro, durante o curso de mediação foi-nos apresentado o CASA, não é? Aliás, foi feita uma apresentação pela atual diretora de então sobre o CASA. E depois, algum tempo mais tarde, o CASA estava à procura de juristas, e o meu nome surgiu precisamente através dessa formadora, que também colaborava na altura e continua a colaborar connosco em mediação e arbitragem. Surgiu o meu nome, e pronto, fui convidada aqui a integrar a equipa, e cá estou eu até hoje. E então, o que lhe pedíamos de seguida era se nos podia descrever um dia típico no CASA. Não só como diretora, mas também em geral. Portanto, quer de uma perspectiva, quer de outra, digamos assim. Bom, eu se calhar arriscaria a dizer que o CASA não tem dias típicos. Acredito. Há sempre situações que surgem, mas eu acho que o dia no CASA que não tenha um desafio para superar, seja em termos de estudo, não é? Porque há sempre uma situação nova para nós e é que temos que aplicar a legislação de consumo, pode nunca ter passado por nós e, portanto, temos que descobrir naquele momento como é que vamos resolver aquela situação, ser um dia com chamadas atrás de chamadas, processos e mais processos. Pronto, este é um dia típico, na verdade. E já é bastante, já me parece uma grande azáfama. É um desafio, há dias que é um desafio. Acredito. Eu por vezes pensava, não sei se concorda, que é um centro deste género, é uma espécie de urgências de um hospital, se tivéssemos que fazer um paralelo. Concordo. Aparecem situações fora do normal. Situações fora do normal, pessoas que querem ser atendidas no imediato, e não é só o ser atendido no imediato, é ter a solução no imediato, coisa que é impossível, não é? Ou pelo menos não é, nem sempre é possível. Pessoas que querem ter razão, e nem sempre nós podemos dar essa razão. Pessoas que não concordam connosco e que já nos responderam inclusivamente: desculpe, mas a doutora não percebe nada do que está a dizer. Portanto, sim, eu acho que compararia com o serviço de urgências de um hospital. E também, provavelmente, também lhe aconteceu perguntarem coisas que não têm absolutamente nada a ver com a competência. Já nos perguntaram também quanto é que nós levamos para resolver uma situação de direito de propriedade, por exemplo. Bem, perante a descrição, nem sei que me parece perguntar quais são as maiores dificuldades que os centros de arbitragem neste momento estão a enfrentar em Portugal. Essa pergunta, infelizmente, é muito fácil para mim de responder. E estou a dizer infelizmente porque são dificuldades que são transversais a todos os centros de arbitragem. Todos nós estamos a passar por tempos muito difíceis em termos de financiamento, estamos todos a esbracejar para nos mantermos à tona,
E é necessário que a tutela, o Estado, se lembre um pouco mais dos centros de arbitragem e nos apoie também um pouco mais, porque estamos a passar tempos muito complicados, com a arbitragem necessária nos conflitos de consumo de reduzido valor económico, o trabalho aumentou, mas não quer dizer que as receitas tenham aumentado. Na verdade, o que aumentou também foram as despesas. Acho que deveríamos ser mais bem apoiados se queremos continuar a prestar um bom serviço em nome do Estado. Pegando no que me estava a dizer relativamente aos conflitos de reduzido valor económico, na sua perspectiva, considera que um litígio até 5 mil euros é um valor adequado para ser classificado como um conflito de consumo de valor económico, ou deveria ser maior, deveria ser menor? Bom, eu acho que isso depende muito das matérias que estamos a tratar, e falando aqui no que, ao meu caso, passando aqui a expressão, me respeita, no setor automóvel parece-me que 5 mil euros é um valor demasiado reduzido, porque no mercado automóvel, um automóvel até 5 mil euros não é um automóvel que se possa considerar fiável, entre aspas, não é? Portanto, se são automóveis com alguns anos, com alguma utilização, não é? Com algum desgaste. E, portanto, as pessoas muitas vezes, os veículos usados, compram muitas vezes a partir dos 10, 15 mil euros por aí, não é? Portanto, estas pessoas acabam por ficar desprotegidas, porque ficam dependentes da vontade das empresas em resolver este litígio nos meios alternativos. E muitas vezes acontece, se a empresa não for aderente do CASA, acontece que as pessoas acabam por ter que recorrer aos tribunais judiciais e muitas vezes nem o fazem, porque acham que a situação que está ali em causa se calhar não vai compensar nem o dinheiro que vão ter que gastar, nem o tempo que vão ter que disponibilizar para depois se calhar chegar a uma solução que também não vai de encontro aos interesses deles. Portanto, se bem percebo, a ideia seria muito mais adequar o valor do litígio consoante a área de atividade e não necessariamente uma regra para todos os centros, considerando a diversidade que neste momento existe. Seria a lógica. Sim. Percebo a ideia, e é uma ideia, diria que original até, provavelmente bastante eficiente, fica a sugestão. E aqui numa outra perspectiva... as competências atribuídas, vai um bocadinho ao encontro do que estávamos aqui a falar, mas no âmbito dos centros de arbitragem, que agora neste momento temos alguns por competência, não é? Temos o CASA, temos também nos seguros, e eu perguntava-lhe se acha que é adequado que haja esta especialização, ou se, por outro lado, deveria ser de outra forma. Se deveria deixar de existir centros de competência genérica, se deveriam ser todos especializados, ou se ainda faz sentido a lógica como está neste momento? Eu acho que ainda faz sentido a lógica atual, porque estarmos a especializar tudo... bom, eu sei que quando somos especializados em alguma matéria fazemos esse trabalho melhor do que ninguém, não é? Eu percebo isso. Mas especializarmos tudo também parece-me que limita o cidadão, o consumidor, no acesso. A não ser que na especialização se alargasse ao território, não é? Porque a maioria dos centros de arbitragem de consumo estão limitados ao seu território. Portanto, aí, se alargasse ao território nacional, talvez fizesse algum sentido. Mas manter assim como está e apostar apenas na especialização não me parece que fosse viável. Depois aqui, o que eu acho e que seria o ideal, e acontece ainda, acontece, mas o ideal seria acontecer com mais frequência, é uma maior cooperação entre os próprios centros de arbitragem. Ou seja, a partir do momento em que um centro de arbitragem esteja perante um assunto para o qual existe um centro especializado, perdão se estou aqui a puxar a brasa à minha sardinha, mas acho que serviria melhor o consumidor se reencaminhasse esse litígio, portanto, essa situação para o centro especializado.
Porque lá está, se nós somos especialistas, se fazemos muito bem uma coisa, não é? Então vamos servir melhor. E no caso do centro de arbitragem do setor automóvel, nós disponibilizamos peritagens. E, portanto, se disponibilizamos essas peritagens, por que não reencaminhar o utente para um centro que disponibiliza outros meios que não são disponibilizados de outra forma, não é? Para conseguirem chegar a bom porto? Esta ideia das peritagens é particularmente importante neste âmbito, quando o consumidor muitas vezes tem que fazer prova, não é? E às vezes está limitado nos meios, tanto em meios próprios como financeiros, seja o que for, e de facto isso é uma mais-valia que muitos centros não têm, de facto. E é muito interessante essa perspectiva. E com esta larga experiência que tem, certamente que aconteceram ao longo destes anos várias situações que deram excelentes histórias para serem contadas. Nós queríamos pedir-lhe que nos contasse a mais inesquecível, ou aquela, ou as duas, sendo a segunda a que melhor ilustra o trabalho essencial que é feito pelos centros de arbitragem. Bom, então eu tenho duas histórias que posso aqui partilhar. Uma delas ocorreu em mediação, mas não vou relatar factos nem identificar as personagens. Isto porque, pronto, o que acontece na mediação fica na mediação, como é Las Vegas. E a outra aconteceu comigo enquanto jurista, enquanto desempenhei as minhas funções de jurista. Então, na primeira situação, fiz uma mediação em que os mediados eram um ex-casal de namorados. Então, o que é que sucedeu? Esse casal vivia junto, tinham comprado carro juntos, mas o carro estava em nome de um, ficou apenas na posse do outro. E desentenderam-se relativamente à titularidade do veículo, não é? Portanto, um não queria passar a titularidade para o outro, o outro insistia que o carro que seria para ele, pronto. E vieram para a mediação. Vieram para a mediação, eu iniciei a mediação com a minha colega e ficámos muito surpreendidas quando percebemos que isto seria mais uma mediação familiar do que propriamente uma mediação comercial. Foi muito giro. Não conseguimos que eles reatassem, ainda tentámos. Portanto, eles queriam era conversar um com o outro. Verdade, Era um sim. by the way. Havia ali muita necessidade de escutar e de ser escutado. Conseguimos que isso acontecesse, felizmente. Só não conseguimos que reatassem, volto a repetir, com muita pena nossa. E conseguimos também que eles se entendessem e conseguissem chegar a um acordo para passar a titularidade de um para o outro. Pronto, já não me recordo exatamente quais eram as condições de um e as condições do outro, já foi há alguns anos. Mas isto foi o que mais me marcou neste episódio, foi precisamente isso. Portanto, Mas para além. juntaram a posse, conseguiram juntar a posse com o registro da propriedade. Exatamente. Excelente. Dividimos aqui a laranja e o sumo da laranja. Muito bem. E a segunda? E a segunda, enquanto jurista, tive um processo em que ia para julgamento. Nós aqui, só para esclarecer, nós não, os juristas do caso não, do caso e dos centros de arbitragem, não é? Pronto, não representam nem auxiliam as partes no sentido de auxiliar só uma e em detrimento da outra. Mas um dos nossos deveres enquanto juristas é prestar informação jurídica a ambos em situação de igualdade. E naquela situação, e pronto, o reclamante formalizou a reclamação para ser apresentada ao Tribunal Arbitral e eu auxiliei, como auxiliava todas as partes nesta tarefa, portanto, ajudava-os ali a fazer a coisa de uma forma mais clara, remetendo para os documentos, portanto, não fazia por eles, mas no fundo indicava-lhes o caminho. Mas também fazia o mesmo com as partes reclamadas, com as empresas. E recordo-me desta situação que tinha a ver com um filtro de partículas. O senhor estava muito preocupado porque já tinha, o senhor da empresa já tinha a consciência de que não iria conseguir ganhar aquela ação, apesar de saber que tinha razão. Mas colocava-se aqui a questão da prova.
da prova, não do facto em si, mas ele tinha um problema em que teria que provar o funcionamento de um filtro de partículas para convencer o tribunal de que ele tinha feito tudo como que era possível, como era claro. Possível, exatamente. E eu fiquei sem saber muito bem o que lhe dizer e lembrei-me, olha, se bem me recordo, esta era uma empresa nossa aderente, e eu recordei-me de um artigo do nosso regulamento, mas não sabia se seria aplicável naquela situação, porque o nosso regulamento diz que pode estar presente no julgamento arbitral o perito que tenha procedido à peritagem, mas não tinha havido peritagem nenhuma. E eu pensei, bem, vou falar com a diretora a ver se conseguimos trazer um perito ao julgamento que possa explicar genericamente o funcionamento de um filtro de partículas, porque é isso mesmo que o senhor precisa de trazer ao julgamento. Mas se eu trouxer o mecânico dele, vale o palco, não é? Portanto, aqui vem a trazer a informação de uma forma muito genérica e também completamente... E neutra. Exatamente. Pronto. Falámos com o CEPRA, que é quem colabora connosco nas peritagens, e de facto permitiu-se que o perito estivesse presente no julgamento. Pagaram também a deslocação, como se fosse mesmo a situação prevista no regulamento. E a verdade é que com este obstáculo superado, a empresa conseguiu ganhar a ação. O senhor reclamante que me desculpe, mas... foi a solução que eu encontrei na altura, pronto, para o auxiliar. Não quer dizer que eu estivesse a favor dele ou e contra o consumidor, nada disso. Aquilo que quis foi que ele pudesse usar dos meios que nós próprios disponibilizamos para, lá está, conseguir chegar a um bom porto. E no fundo para se fazer justiça, não é? E para se fazer justiça, na medida também. Em que se o obstáculo à justiça era a obtenção de prova, exatamente. Se houvesse uma maneira de fazer prova, provavelmente a justiça seria melhor obtida. Exatamente. É interessante essa questão, sobretudo no caso, imagino que seja bastante recorrente, que é o facto de se falar essencialmente de veículos, não é? E quem julga os casos, os árbitros, à partida são juristas, não é? E, de facto, podem ter algum conhecimento bastante limitado no que toca a veículos. Alguns, se calhar, nem conduzir, conduzem. É interessante porque essa é uma dificuldade muito prática que devem encontrar no centro, no caso especificamente, não dominar a mecânica, não é? E que não têm que dominar, não é suposto. É interessante que tenham esse mecanismo de e temos o CEPRA sempre à disposição para esclarecer dúvidas. Ainda hoje uma das nossas árbitras me telefonou com uma dúvida e nós conseguimos esclarecer. Por acaso não recorri ao CEPRA, recorri a um familiar meu, mas em situações mais complexas que requerem se calhar outro tipo de informação, não seria a primeira vez, nem será com certeza a última, de nós contactarmos diretamente o CEPRA para obter essa informação e podermos auxiliar o árbitro a perceber melhor o funcionamento de determinado sistema para perceber o que é que aconteceu ali naquela situação. E o CEPRA, claro. Concretamente, que âmbito de conhecimento, digamos assim, é que tem? Pronto, o CEPRA tem 42 anos já agora e é um centro de formação profissional na área da mecânica automóvel. Já formou muitos, muitos, muitos milhares de pessoas que vingaram no setor automóvel. Portanto, tem no fundo os peritos que, ou os especialistas que ensinam quem depois vai trabalhar no setor. Exatamente. E volto a referir, é precisamente o CEPRA que realiza as peritagens a pedido do CASA. E agora aqui uma perspectiva mais prática, mais logística do centro. Como é que vem no centro, mais especificamente, esta questão de se fazer mediações ou arbitragens à distância? Consideram que é uma ferramenta útil ou, enfim, de uma outra perspectiva, se as mediações e as arbitragens presenciais são uma opção melhor? Se há coisa que a pandemia nos trouxe de bom foi a capacidade de nos adaptarmos às novas tecnologias. Se não fosse das técnicas de comunicação à distância, dificilmente o CASA teria realizado julgamentos no ano 2020, ou até mesmo mediações. Sendo que as mediações nós já tínhamos adotado há alguns anos
a realização de mediações à distância. Portanto, já tínhamos o know-how nas mediações e acabámos por transportar esse know-how também para os julgamentos. Foi um desafio, não só para nós aqui no CASA, para adaptarmos questões processuais, não é? Mas também para os próprios árbitros, porque tenho a certeza que todos eles, ou a maioria deles, preferia fazer o julgamento presencial. Ainda hoje, tem árbitros que preferem o julgamento presencial. Mas eu sinto como mais-valia, e agora que a pandemia está mais calma, não é? Portanto, que o vírus acalmou, não necessitamos de tanto afastamento, mas continuo a achar que é uma mais-valia, porque conseguimos poupar tempo e dinheiro, não só às partes, mas também ao CASA, propriamente dito, porque em situações mais distantes, infelizmente ainda não consegui chegar a um objetivo que eu tenho, que é ter pelo menos um árbitro em cada distrito, precisamente para estar mais próximo da população, mas muitas vezes não há necessidade de estar a fazer deslocar um árbitro por 100 km ou 200 km para fazer um julgamento, ou mesmo estar a fazer deslocar as partes. Por exemplo, os mesmos 100 quilómetros, há situações em que as partes não são do mesmo distrito e, portanto, o nosso regulamento determina que temos que encontrar um lugar equidistante para a realização do julgamento. Isso também implica custos para as partes na deslocação, porque muitas vezes essa deslocação até é superior a 100 quilómetros, não é? Porque não conseguimos, de facto, de outra forma. Com os julgamentos à distância, conseguimos superar este obstáculo. Muitas vezes os litígios até são de valor baixo, portanto, não faz sentido todos estarmos a impor este ónus às partes do processo e acabamos por poupar tempo e dinheiro. Essa sua resposta quase que me faz adivinhar a resposta à pergunta seguinte, que é em relação à rede de centros de arbitragem. Na sua opinião, deveria ser alargada, diminuída ou mantida como está? Sem dúvida alargada. Ainda há muito território português que está privado dos meios alternativos, não só a nível de julgados de paz, como centros de arbitragem. Sem dúvida, a rede deve ser alargada. E aqui, quase a terminar, como é que descreveria um jurista perfeito para trabalhar no caso? Se fosse há 3 anos atrás, eu se calhar teria outra opinião. Neste momento, eu falo como diretor. Posso já traçar aqui o perfil do jurista. Ok, vamos lá. Bom, Ficam abertas as candidaturas. Por acaso vamos lançar um programa de estágio, fica já aqui a dica. Ótimo. Pronto, eu acho que o jurista do CASA deve ter principalmente mente aberta, pensar fora do quadrado. Como aquele exemplo, aquele episódio que eu contei, que tentei trazer, fiquei na dúvida se haveria de trazer o perito ao julgamento para aquela questão da prova. Se eu estivesse presa à norma do regulamento, eu nunca iria sequer propor isso à parte, não é? Mas, e não estou a dizer que o jurista tem que ser como eu, estou. Mas acho que temos que pensar muito fora da caixa para conseguir encontrar soluções. Não só no enquadramento jurídico, mas também quando o jurista inicia os contactos com ambas as partes, também ter ali um bocadinho de imaginação, porque, em primeiro lugar, os juristas do centro, a maioria deles, são mediadores também. Pronto, começam por aí. E, portanto, também devem ter a imaginação para propor soluções, porque muitas vezes os processos também se resolvem logo ali. E o facto de ser mediador também ajuda muito. Portanto, aqui não é condição sine qua non serem mediadores, mas se tiverem um espírito conciliador é capaz de ajudar. Assim, em traços gerais, parece-me que o jurista, o perfil adequado será este: mente aberta e espírito conciliador. Faz realmente sentido, até porque mesmo no âmbito da arbitragem, a equidade também é algo que estará certamente presente, não é? Sim. E para operacionalizar esse instrumento, digamos assim, também há de ser preciso certamente
alguma imaginação jurídica. Sem dúvida. E perguntávamos-lhe agora, para terminar, que balanço é que faz sobre o sistema de arbitragem de consumo? Eu acho que estamos no bom caminho, mas ainda precisamos de desbravar. E acho que o sistema de arbitragem tem que ser mais acarinhado por quem tem essa responsabilidade de gerir o sistema de arbitragem. Tem que ser mais acarinhado e, para que se possa desenvolver. E principalmente tem que ser aceite pelo público, porque de outra forma nós não conseguimos chegar a lado nenhum. O público tem que conhecer os meios que tem à disposição, tem que conhecer as mais-valias desses meios, tem que estar consciente que realmente pode recorrer a estes meios para resolver o seu conflito sem necessidade de recorrer ao Tribunal Judicial. Também haver um bocadinho mais de consciência por parte dos advogados. Muitos deles já aceitam a arbitragem e até mesmo a mediação, e aliás eu conheço advogados que vieram às mediações aqui no caso e já se tornaram mediadores, portanto, estão de parabéns por isso. Mas ainda temos muito caminho a desbravar aqui no meio dos advogados. Há muitos advogados que acham que a arbitragem chegou para retirar trabalho. Não. Chegou sim para aliviar o trabalho do Tribunal Judicial, mas estamos aqui para que eles colaborem connosco e nós colaboremos com eles também. Muito interessante, é uma ideia que tem estado bastante presente ao longo dos episódios e diria que é uma boa súmula do que foi esta temporada. Muito obrigada, doutora Elsa. Obrigada eu pelo convite. Aqui, duas últimas questões que colocamos a todos que nos visitam. A primeira delas é: que personalidade nos sugeria que entrevistássemos num próximo episódio? Bom, então é uma espécie de desafio, não é? É. Então eu vou desafiar o Dr. Fernando Viana, do SIAP. Muito bem. É uma pessoa com quem, de quem eu tenho muita admiração, já o conheço há alguns anos, ainda que só trabalhemos assim de forma mais próxima nestes últimos 2 anos e meio, porque além da relação que o CASA tem com o SIAB disponibiliza-nos as instalações para realizarmos os julgamentos, também para as mediações. Aliás, também nos disponibilizam os mediadores do SIAB para fazer as mediações do CASA. Mas esta minha escolha é principalmente porque acho que o Dr. Viana trabalha de uma forma muito similar à nossa em termos da mediação. Pensamos de forma muito próxima e, portanto, é ele que eu deixo o desafio. Excelente. E para concluir, uma sugestão cultural. Bom, eu escolhi então um livro de Saramago, Ensaio sobre a Cegueira. Fala sobre a capacidade de adaptação e superação das dificuldades e, portanto, é algo que nós temos que ter neste momento, nesta crise que atravessamos, temos que saber adaptar-nos e temos que saber ultrapassar os obstáculos. Portanto, é este o tema que eu sugiro. Excelente, excelente sugestão. E muito obrigada mais uma vez, doutora. Ah. Foi para nós um gosto tê-la cá. Chegamos ao final desta temporada e vemo-nos numa próxima, esperemos nós. Até à próxima. Até à próxima.